pessoal, como vocês já me conhecem, eu sou a doutora Tatiane Martins, apresento o Viva Melhor e hoje eu vou mostrar para vocês o meu cantinho de trabalho, o meu consultório, a Clínica Regenerar, habilitada em tratamento avançado de feridas. Vem comigo que eu vou te mostrar. Pode vir, pessoal! Então aqui eu tenho a antessala, né, onde fica o cantinho do café, trazendo aí um ambiente bem acolhedor, né, para os nossos pacientes e acompanhantes. E aqui onde os nossos atendimentos são realizados. Sejam bem-vindos aí no meu consultório. Então aqui um ambiente bem acolhedor mesmo. E nós temos aqui, né, essa frase maravilhosa de Florence, que existe cuidado sem cura, mas não existe cura sem cuidado. Florence é a matrona, né, da enfermagem mundial e o cuidado é a base do nosso escopo da profissão. Então aqui eu faço tratamento avançado de feridas, incluindo as mais altas tecnologias que nós temos hoje no mercado para cicatrizar as mais variadas lesões. Então aqui na Clínica Regenerar, eu atendo no tratamento avançado de feridas, então lesões das mais diferentes etiologias, lesões em pessoas com diabetes, como úlceras venosas, úlceras arteriais, lesão no pé, né, da pessoa que tem diabetes, lesões por pressão, pós-operatório de cirurgias em que há grande perda tecidual, queimaduras, né? Todas essas lesões com diferentes tratamentos que eu abordo aqui. Então eu trabalho com laser terapia, né? Tanto na fotobiomodulação como PDT, trabalho com ozonioterapia também em feridas, né? Sistêmico e local, e trabalho com uma terapia bem inovadora, principalmente quando a gente fala aqui em Goiânia, e a Aparecida de Goiânia ainda é bem recente, que é a matriz de fibrina, né? Então eu trabalho com os concentrados sanguíneos autólogos aqui na clínica também. Além de atender os pacientes, eu também ofereço cursos de capacitação para os enfermeiros que desejam atuar com mais segurança no tratamento de feridas.
sabe por que eu atuo nessa área? Primeiramente porque é a minha paixão, cicatrização, e depois porque ao longo da minha vida acadêmica, né, sou graduada em enfermagem, mestre e doutora no tratamento de feridas, eu vi que os pacientes são muito carentes desse tipo de atendimento, um atendimento humanizado, um atendimento baseado em altas tecnologias e com muita expertise. E aí, se você, então, precisa de cuidados de pele nesse sentido, focado na cicatrização, ou conhece alguém que precisa, eu te convido a me seguir nas redes sociais, @doutora Tatiane Martins, ou pode entrar em contato no WhatsApp mesmo, né? 629-8558-4617. Te aguardo aqui para transformar a sua experiência na cicatrização de feridas. Estamos de volta e hoje estamos falando sobre bruxismo com o Dr. Lucas. Doutor, como que o bruxismo pode se dar, por exemplo, com o uso de medicamentos? Existe essa relação em algumas situações? Sim, ele pode estar relacionado com, por exemplo, para medicações neurológicas, para remédios de ansiedade também, para esses tipos de medicações principalmente. Não sabia que poderia estar relacionado ao uso de alguns medicamentos. Certo. E as pessoas que usam próteses ou aparelhos ortodônticos, elas podem desenvolver ou agravar situações em que ela tem o bruxismo? O uso de próteses mal adaptadas, o uso de aparelhos ortodônticos, ele pode desencadear um processo que a gente chama de modificação da propriocepção oclusal, que é você perder um pouco a noção ali de espaço da mandíbula, espaço e movimentação ali daquela mandíbula. Você pode perder essa noção, né? E isso pode influenciar, assim, em casos mais graves, né, a desencadear, assim, por exemplo, o bruxismo. Entendi. E qual que é o papel da tecnologia no diagnóstico, como o uso de exames, por exemplo, a polissonografia, sensores intraorais, aplicativos ou dispositivos de monitoramento nesses casos? Certo. A tecnologia é essencial para o diagnóstico, né? A polissonografia, ela é considerada o padrão ouro, né, para diagnóstico das atividades musculares ali durante o sono, né? Então ela é considerada padrão ouro, só que ela é em âmbito hospitalar, né? E muitas vezes ela tem um custo mais elevado. Mas a gente possui dispositivos, por exemplo, o dispositivo interoclusal, que existem dispositivos interoclusais que possuem sistemas que detectam essa atividade integrado a eles mesmos, né? Também temos hoje, relacionados à tecnologia, adesivos que detectam essa atividade também muscular. Temos os aplicativos que podemos utilizar ele como um aliado, né, ali para avaliar nosso sono, que nós temos os dispositivos que a gente chama de wearables, né, que é os relógios, os anéis, e isso pode estar, eles podem estar ali auxiliando no monitoramento do sono, né? Então eles são perfeito. Mas o padrão ouro é a polissonografia. Isso, exatamente, a polissonografia. Perfeito. E a alimentação, ela tem alguma relação com o bruxismo? Ela não tem uma relação direta, né? Mas ela pode influenciar. Por exemplo, alimentos mais duros, alimentos muito pegajosos, como chicletes, ou então bebidas estimulantes que vão alterar ali o seu sono. Sim, então, padrão muscular. Exato. Sim. Então tudo isso vai estar ali influenciando, né? Não diretamente, mas como pode gerar porque se for correlacionar, né? O energético, o café, Coca-Cola, que tem, né, cafeína, vai alterar o sono, vai trazer mais ansiedade. Uma coisa vai levando ali a outra. Sim, com certeza, com certeza. E como que o paciente pode colaborar com o tratamento ou prevenir situações em que ele desenvolva o bruxismo? Então, no geral, é adotar hábitos mais saudáveis. É viver melhor. É viver melhor, né? Atividade física, terapia, meditação, né? Então, postura, né? Postura durante o sono, postura durante o dia. Então, são várias ferramentas ali, né? E hoje a gente tem uma amplitude, né, de conhecimento a respeito de medidas de se viver melhor. As pessoas estão, né, cada vez mais sendo orientadas sobre isso.
E medidas simples, né, que no dia a dia fazem uma diferença enorme para a saúde mental e para a saúde como um todo. Às da vezes pessoa. Evitar hábitos nocivos, né, como por exemplo ali apoiar a mão, que tem muita gente que tem o costume de apoiar a mão sob a mandíbula. Verdade. Mordiscar ali uma caneta, um lápis, isso tudo pode influenciar também. São pequenos detalhes. Eu tenho essa mania. Até o mascar chiclete também é um hábito que... Você está ali exercendo essa atividade, né, muscular. Ali, sim, né? Sim. Doutor, e aí resumindo para o pessoal que às vezes perdeu o bloco anterior, está chegando agora, a gente está falando sobre bruxismo. Doutor, recapitula para esse telespectador o que é o bruxismo e quais as causas que ele está relacionado, como que trata-se o bruxismo, como que pode evitar o bruxismo. Bom, o bruxismo, então, ele não é considerado uma doença, né, como a gente mencionou, ele é considerado um comportamento, uma atividade parafuncional ali da musculatura mastigatória, né, e ele tem etiologia multifatorial, né, o estresse e a ansiedade têm grande influência sobre isso, né, o estresse do dia a dia, né, e a gente vai ter ali diversas sequelas, a gente pode ter diversas sequelas ali dessa atividade, né, como desgaste dentário, desde um desgaste dentário até uma degeneração articular, dependendo de casos mais graves, né? E o importante, em resumo, né, é ter um estilo de vida mais saudável, né, para aliviar o estresse, aliviar a ansiedade, ter uma boa qualidade de sono, né, fazendo principalmente hoje, né, fazendo a higiene do sono, evitar telas, evitar bebidas estimulantes ali no momento do sono, planejar o seu sono para realmente ter uma qualidade de sono ali, né. Um tempo de sono adequado para a gente falar com a pessoa assim, não, ela dormiu bem, tem que dormir quantas horas? 8 horas seria meu assim, sonho. O sonho de todo mundo, né? Meu sonho. Mas seria o considerado o ideal, né? 8 horas de sono. A gente acorda até mais bonito depois de 8 horas renovado, de sono. Né? Doutor, e aí a gente falando de evitar o bruxismo. Em situações que, como nós falamos, né, no bloco anterior, medicamentos, situações neurológicas, a gente não tem como evitar, né, o bruxismo. Mas em relação à ansiedade e às desordens psíquicas, né, é a busca de tratamentos para essas desordens, certo? Exatamente. Aí o paciente pode ver ali como uma porta de entrada pelo dentista, né? Aí o dentista ele vai, né, encaminhar ali por um médico, né, para orientar melhor, às vezes para fazer o uso dessa farmacoterapia, né? Sim, então existem situações que, por exemplo, um medicamento em uma situação neurológica acaba repercutindo e tendo a consequência do bruxismo, mas pode haver um outro medicamento, por exemplo, tem que ser comunicado isso com o médico para ter um tratamento multiprofissional. Multiprofissional, né? Perfeito. Porque às vezes é o dentista que vai fazer esse intermédio, essa intermediação, mas às vezes também é outro profissional, então sempre é interessante, né, tá tratando ali de forma multifatorial, não apenas esses efeitos, né, como a gente mencionou ali com a placa, né, a gente tem que estar orientando sobre essas possíveis causas, né, do bruxismo. Uhum. Então, no caso do paciente que usa uma medicação, porque os antipsicóticos, antidepressivos também podem ter essa consequência. No caso deles terem o bruxismo, né, e chegar até o senhor, a recomendação, além de tratar, né, de acompanhar, minimizar ali com a placa, né, os efeitos do bruxismo, para que ele possa tratar a causa. Então, ele tem que retornar também ao tratamento médico, né, ao psiquiatra nesse caso. Exatamente. Ali durante a anamnese, né, a gente vai ver quais são os medicamentos que o paciente toma, né? Então a gente pode estar ali orientando ele, esse tipo de medicamento ele pode estar levando a isso, tá? Sim. Então a gente vai orientar o paciente para conversar melhor com o médico dele, né? Então a gente vai fazer esse retorno ali para ele, né? Você procurar um médico para poder relatar que isso pode estar levando ao bruxismo, né? A essa atividade, né? Lembrando que como ele é multifatorial, nem sempre é o medicamento, porque
a pessoa tem, vamos falar na situação da depressão, está muito acompanhada de ansiedade, de tensão. Às vezes não é o medicamento, é a própria falta de controle da doença exatamente, em si. Né? É difícil até determinar quem está causando ali. Por isso que não tem uma causa única. Não né? Por tem. isso que a gente considera como multifatorial. Sim. Perfeito, então é doutor. sempre observando ali o acompanhamento ali com o paciente, né? Tanto do cirurgião dentista como do médico. Né? Perfeito. E aí, doutor, então para esses pacientes, para os telespectadores, as pessoas que estão nos acompanhando, que deseja fazer um tratamento para o bruxismo ou que desconfia, né, que tenha, porque anda tendo efeitos aí que levem ele a crer que tenha bruxismo, como que ele pode te achar? Deixa seu Instagram, onde é o seu consultório, como que ele pode te achar? Meu Instagram, ele é @dr.lucas.odontologia. Pode tirar qualquer dúvida, pode me procurar. Que a gente já segue, viu, gente, para acompanhar a rotina do doutor. Dúvidas. E meu consultório fica ali no edifício I9, no Jardim América. Eu fico à disposição. E fazer um tratamento para melhorar a qualidade de vida aí, porque a gente sabe que traz, né, repercussões negativas para o dia a dia daquele que tem o bruxismo, né? Lembrando que, dependendo da causa, dá para ser tratado também a causa, né, com uma equipe multiprofissional. Exatamente. Doutor, então eu gostaria de agradecer sua presença aqui no Viva Melhor, né? Estamos de portas abertas para futuras participações, para vir bater muito papo aí sobre saúde, que é isso que importa, né? Então, muito obrigada. Obrigado, Tatiane. Obrigado, telespectador. Eu fico à disposição para tirar quaisquer dúvidas de vocês, tá? E meu consultório também fica de portas abertas para vocês. Muito obrigada, doutor. Chegamos ao fim de mais um Viva Melhor e o nosso debate de hoje nos mostrou que o bruxismo vai muito além de apenas ranger os dentes. É um distúrbio que pode afetar a saúde bucal e a qualidade do sono, o bem-estar emocional e até mesmo a nossa produtividade diária. Muitas vezes silencioso, o bruxismo é um reflexo do corpo que ele pede atenção. Seja por conta do estresse, da ansiedade, de desequilíbrios da mastigação ou de hábitos inconscientes. Ignorar esses sinais pode trazer consequências sérias, como desgaste dentário, dores constantes, alterações articulares, até mesmo perda dos dentes. Por isso é fundamental conhecer os sintomas, buscar diagnóstico precoce e iniciar o tratamento adequado quanto antes. O cuidado com a saúde começa pela escuta do próprio corpo. E quando entendemos que viver melhor também significa dormir melhor, respirar melhor, sentir menos dor, damos um passo importante em direção a uma vida com muito mais equilíbrio. Se você desconfia que possa estar sofrendo com bruxismo, não hesite. Procure um profissional qualificado, procure informação, atenção e atitude fazem toda a diferença. Obrigado pela sua companhia e até o próximo Viva Melhor. Tenha todos uma boa noite.